Não tinha nada a ver com isso. O tal do Val, irresponsável. Eu falei que ia detonar, ele detonei. Ele quer ser dono da prefeitura? Quer ser dono do bairro? Qual a obrigação dele? É mandar o fiscal vir aqui. Ele não tá nem aí, ó. Ele não tá nem. Eu falei pra que ele detonar ele. Então. Tem senhoras idosas que moram aqui, entendeu? Porque não é a avó dele, não é a madrinha que mora aqui, entendeu? A obrigação é vir tirar esse bar. Antes que cai a chuva. Com relação ao vereador aqui do bairro, Gaga, já solicitou o prefeito para resolver esse problema? Tantos problemas aqui no Basílio? Isso eu não sei, porque eu não sei da vida desse povo. Eu não sei porque eu saio para trabalhar, já chego de tarde, já saio de manhã, entendeu? Eu não sei. Eu não tenho conhecimento desse negócio de vereador, não tenho conhecimento. Isso aí só eles lá dentro e Deus. Eu não posso julgar uma pessoa que eu não sei. Agora vocês querem que limpe o bairro? Eu só quero que limpe e a casa de minha mãe. Pode fumar ali, ó. Pode fumar a casa que o cara da prefeitura quebrou, tá ali. Eu quero que eles consertem, porque foi o cara da prefeitura. Eles quebraram a casa de sua mãe por quê? Disse que eu não tava aqui não, disse que o cara foi da de ré da prefeitura e quebrou. Eu falei com o Val disse dentro do mercado, disse que a pessoa tinha nada a ver com isso não. Ele falou, foi isso. Ele disse que eu disse pra ele que ia detonar ele. E eu avisei todo mundo lá dentro. Eu vou detonar você brincando comigo. Primeiro eu aviso pra acabar que a Gaga falando mal de Léo. Não tô falando mal de Léo, não. Solange Damasceno, a Gaga de Léus. Aproveite o espaço aqui e chame a atenção do prefeito Jabes Ribeiro e do vereador aqui do Basílio, Raimundo do Basílio. Eu acho que todo mundo tá vindo. Ninguém é cego? Todo mundo tá vendo como é que tá isso aqui? Por favor, vê se vocês tomam vergonha na cara e manda limpar essa rua. E outra coisa também, vê se manda botar um guarda ali, ó. Tô vendo a roda do carro tu pela alguém ali. Dá uma outra